Rapaziada, beleza? Vamos ver aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com Agar.io. Sim, galera, esse jogo que vocês estão gostando pra caramba, né, velho? O feedback está sendo sensacional nos vídeos de Agar.io. Eu queria agradecer a vocês. Então, se vocês querem mais vídeos de Agar.io, cada vez mais multiplayer, com, sei lá, com a galera toda, deixem aí nos comentários também, avaliem o vídeo aí com o like, porque além de eu não estar no em Londrina, na minha casa, pra divulgar o vídeo, eu tô em Curitiba. Eu quero saber se vocês querem mais, beleza? Então, vamos lá. Bom, eu vou ser o Always, porque eu shipo Always. Vamos lá, vamos comer aqui. Bom, eu tô começando a pegar alguma forminha aqui já, né? Tô com 32, não dá pra brincar ainda, né? Bom, eu tô muito viciado nesse joguinho, galera. Acho que muita gente também tá, né? Muito viciado nesse jogo. Sei lá, velho, é muito legal, velho. Eu fico, tipo, horas e horas aqui jogando. Ontem eu e o Rezende, tipo, ficou, tipo, umas 4 horas seguidas só jogando esse joguinho, velho. Então, mano, ui, tem um cara grande. É muito viciante, velho. É muito legal, tá ligado, velho? Então, velho, mano, a gente deu muita risada jogando. Muito massa mesmo. Mas, beleza. Bom, ixi, eu não consegui comer aquele cara. Isso aqui é que eu tô... Ixi, morreu. YouTube vai me comer. Sai. Ui, o Dogão. Ó, o Dogão, monstrão. Calma. Calma, deixa eu voltar pra cima. O R10. Ai, se ele separar, ele me come. Calma. Vambora. Caraca, driblei ele. Bom, vamos lá. Nossa, o tamanho desses caras. Caraca, olha o Japão. Tá, não vou comer o Japão não. Calma. E a gente ficou, tipo, muito tempo jogando, galera. Muito tempo mesmo, tá ligado? Então, velho, muito legal, velho. Muito da hora. Come. Boa. Tamo com 200 agora. Caraca, tá bom. Ui, o caralho ficou grande. Sai fora. Ui, calma. Come YouTube. Mano, se ele se juntar, ele vai dar. Vai comer. Sai fora. Caraca, os caras tão muito gigantescos. O tamanho daquele cara. Vou comer a China. Errei! Ai, não. Calma. Vambora. Caraca, velho. Olha o JVNQ. Mano, tem muito nick de youtuber aqui, né, velho? Já vi vários, mano. É até engraçado, tipo, quando, tipo, você youtuber tá jogando, tá ligado? E os caras colocam nick de youtuber também, né? Muito engraçado, velho. Mas vamos pegar o Dibre, pega o Dibre. Ih, vai me dibrar. Sai, você não me come não. Você não me come agora não, filho. Ai, agora ele me come. Ui, beleza, roubei um pouquinho da Polônia. Roubei mais um pouquinho aqui, beleza. Vambora do doido, porque ele não me pega. Sua sogra. Vamos ver se eu pego esse daqui. Não pego. Vambora. Vem cá. Beleza, comi mais um. Tô ficando grandinho. Vambora. BR ajuda BR nada. Na rua não tem Jimmy. Beleza. Pizza Hut. A Pizza Hut vai me matar, moio. Quanto que eu vou estar de ponto? Junta. Ixi. Olha o tamanho daquele Diego, velho. Nossa, tô com 400, calma. Calma. Tem um cara gigante vindo pra cá. Vambora. Que moiou. Meu objetivo é pegar top 1 aqui. Aqui tem um monte de cara. Calma. Errei!
Seca, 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 seca. Cerquei, cerquei. Você não sai daqui, mano. Beleza, só vem. Só vem, só vem, beleza. Vai comer mais um aqui, beleza. Boa, tamo ficando grande. Tamo ficando grande nesse negócio aqui. Ixi, olha o tamanho do cara. Olha o tamanho do filho ali. Caraca, galera, vamos ver se a gente come alguém aqui. Vamos ver se a gente come alguém. Comi, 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 comi. Comi, comi, boa. Comi, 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 beleza, tô grande. Tô ficando grandinho. Tô ficando grandinho nesse negócio. Vambora daqui, vambora daqui, vambora daqui, vambora daqui. Nossa, velho. Que vontade de tacar ali. Nossa, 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 comi todo mundo. Comi todo mundo, comi todo mundo. Calma. Tô com 800 pontos. Daqui a pouco eu entro no... Nossa, olha o tamanho daquele cara ali, velho. Vem cá, Pizza Hut. Vem cá. Nossa, esse de 500 me mata. Esse de 500 me mata. Vambora, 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 vambora. Vambora. Vem cá, Zezinho. Vem cá, Zezinho. Tô no 10. Tô no top 10. Morreu, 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 morreu. Morreu, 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 morreu. Só aceita. Aceita, dói menos, dói menos, dói menos. Dói menos, dói menos, dói menos, dói menos. Nossa, ele se separou. Filha da mãe, mano. Filha da mãe, ele se separou. Juntei. Agora vem. Só vem, só vem, só vem. Tô gigante. Tô gigante. Tô em oitavo. Tô em oitavo. Eu vou ficar em primeiro nesse negócio. Eu vou ficar em primeiro nesse trem aqui. Calma. Ó o I'm Gold. Eu vou tentar comer esse cara. Vou tentar comer esse cara. Calma. Calma. Já vem. Será que eu como o Big Hero? Será que eu como o Big Hero? Podia comer essa bola, a outra bola dele aqui. Vamos ver se eu como, vamos ver se eu como, vamos ver se eu como. Portugal, Portugal, calma, Portugal. Ai, é complicado, vai ficar comendo um grande agora. O Big Hero tá em décimo, velho. Se eu comesse ele, seria muito bom, velho. Vai, vai, vai. Junta, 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 junta. Junta, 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 junta. Junta que eu como. Junta que eu como, junta que eu como, junta que eu como, junta que eu como, vai, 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 vai. Juntei, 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 juntei. Nossa! Tô monstruoso, tô monstruoso. Calma, se eu comer um desses caras já era. Se eu comer um desses caras já era. Calma, tô com medo deles se juntarem, velho. Eu vou embora, vou embora, vou embora. Olha, vamos se juntar. Agora... Ah, mas ele não me come, ele não me come, ele não me come. Ele tem o mesmo tamanho que eu. Ele não me come, não. Nossa, só vem. Só vem. Só sorte. Só sorte. Só sorte. Só sorte. Tô em sexto. Tô em sexto. Tô em sexto. Errou! Ali em cima! Beleza. Vamos pra baixo. Vamos pra baixo. Vamos pra baixo. Ah, mano. Chega aí, né? Tá, eu tô grande. Eu tô grande. Eu tô grande. Ó a polônia aqui. Vamos começar a polônia aqui, mano. Vamos começar a polônia. Ó lá, dando coisa. O que ela tá fazendo, mano? Eu odeio esse cara que fica perto dos vírus, mano. Tá, eu tô em sétimo, velho. Preciso comer alguém grande. Tipo o Kratos aqui, ó. Tipo o Kratos. Tipo o Kratos, vem. Olha o tamanho desse primeiro, velho. Caraca. Nossa, ele tá... Mano, até laga perto dele. Até lagou perto desse cara. Nossa, o cara tá muito grande, velho. O cara tá muito grande. Calma, vamos aqui pra baixo. Nossa, eu vou pegar todo mundo. Eu vou juntar aqui, eu vou juntar aqui. Vou juntar aqui, eu vou comer todo mundo, fica vendo. Se junta, se junta, se junta. Se junta, se junta. Ai, moiei. Moiei, moiei. Moiei, calma, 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 calma. Quem vem aqui vai ser comido. Quem vem aqui vai ser comido. Vai ser comido. Ai, fiz cocô. Fiz cocô, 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 fiz cocô! Eu tô chorando. Eu tô chorando. Eu tô chorando.
Tchau.